dia, o João estava em casa sozinho quando ouviu um barulho estranho vindo da cozinha. Com medo de ser um ladrão, ele pegou a primeira coisa que encontrou para se defender. Uma cole. Cautelosamente, ele foi até a cozinha, coração acelerado. Ao chegar lá, não viu nada e, de repente, o barulho recomeçou. João olhou ao redor e viu que a vinha do armário debaixo da pia. Tremendo, ele abriu a porta devagar. Para sua surpresa, encontrou o perigoso. Era o seu gato, Bolinha, tentando abrir um pacote de biscoitos que havia caído dentro do armário. O gato olhou para João como se dissesse: "E aí, vai me ajudar?" Ou João soltou a colher de pau e começou a rir. "Você quase me matou de susto." Mas Bolinha, sem se importar, continue a lutar com o pacote de biscoitos, como se nada tivesse acontecido. E no final, João se juntou a ele, e os dois dividiram os biscoitos no chão.